Thank you.
Be alright this time.
darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, não é uma opção. Vamos às duas. Mas não sabemos nem por onde começar. Amor verdadeiro não cai do céu, não é? Perdoe-me. Onde estou? Eu não tenho ideia alguma. No castelo do rei Stefan. Estou no lugar certo, mas não me lembro de como cheguei aqui. E por que veio? Meu pai me enviou para ver o rei. Quem é seu pai? O rei John de Alston. Um príncipe! Aurora? Ele a conhece. Por que ela dorme? Ela está presa em um encantamento. Ela não é bonita. A mais bela garota que eu já vi. Não quer beijá-la? Quero muito. Vai em frente. Acho que não seria certo. Mal conheço, só nos vimos uma vez. Nunca ouviu falar de amor à primeira vista? Beija! Vai logo! Disseram encantamento? Beija!
fez com propriedade. Era pra ser um beijo de amor verdadeiro. Eu achei que fosse... O que estão fazendo? Vamos continuar procurando. Eu te falei. Não vou pedir o seu perdão, porque o que fiz a você é imperdoável. Eu estava cega, de ódio e revolta. Querida Aurora, roubou o resto do meu coração. E agora te perdi para sempre. Eu juro não abandonar você. Enquanto eu viver, em nenhum dia se passará sem que me sinta culpada. Olá, fada madrinha. Thank you.
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Cuando mío todo se mueve, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes. Mi gente no se detiene, aquí nadie se quiere ir. Los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. Se cansa, se cansa. La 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 la. Lo dice, no miente, le gusta mi gente y eso se fue. No le bajamos, mas nunca paramos, eso probado. ¿Y dónde está mi gente? Me fue mucho la tente. Azul, are you with me? Sí, yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, lejos.
Malévola desmanchou sua muralha de espinhos e abandonou a coroa. E convidou Aurora para conhecer os Mors como eles eram no passado, quando Malévola era criança e o seu coração puro. Pois agora era de novo. Mas isso não foi tudo. Nossos reinos foram unificados. A Sua Alteza! Portanto, a história não é exatamente como contaram a você. Eu sei disso, pois eu é que fui chamada de a Bela Adormecida. Meu reino foi unido não por um herói ou um vilão, como a lenda dizia, mas por alguém que foi heroína e vilã. E seu nome era Malévola. To carry more than just my secrets, to carry love.
Desafios, momentos tensos, teve dor, calos, suor e lágrimas. Mas também teve alegria, diversão e muita, muita cor. Somos aprendizes e às vezes saímos do caminho. Você, nosso mestre, também se une a nós como aluno de si mesmo. Depois de tantas apresentações, cada correção é preciosa e levaremos sempre conosco que aprendemos com vocês. Como toda boa história, a nossa deixa uma lição no coração de cada membro do elenco. Nós podemos ser aquilo que acreditamos. Desejamos a você um ano novo cheio de recompensas e muitos espetáculos de sucesso em seu caminho. É um prazer caminhar com você e seguir seus passos. Com amor, seus alunos e os membros da companhia JM Jazz. Thank you.